Tenho uma dificuldade grande em falar de assuntos íntimos. Quando falo, eu sempre uso de metáforas, teorizando sobre tudo, até esvaziar minha mente. Achei na dor de Lucrécia um ponto em comum com minha própria. Não sei ao certo como dar liga ao que sinto a uma mulher casta, violada e raptada de si. Posso dizer que consigo sentir pelos olhos marejados de Lucrécia a distância e a indignação de atos inexplicáveis em vida, resolvidos em morte. A condição imposta de vítima pelo destino é refutada em um só minuto.